sexo no primeiro encontro, sim ou não? Sim. Porquê é que dizes que sim? Porque, pá, julgo que hoje em dia as pessoas não têm de se agarrar a preconceito, pá, são livres de decidir o que querem, pá, a partir do momento que não têm nenhuma relação, são livres. Sim ou não? Não, definitivamente não. Sim, sim, sim. Não, também nunca. Sexo na primeira noite, sim ou não? Claro, óbvio. Óbvio? Óbvio. Para ti, sexo na primeira noite, sim ou não? Sempre. Sim? Sim. Sexo? Como assim? Não estou a perceber. Sim, claro. Claro? Claro. Óbvio. É, campeões! Claro que sim, é uma questão de vontade só. Sendo o primeiro encontro ou não, não tem nada a ver. É, o que tiver que ser é. É, às vezes são oportunidades únicas que acontecem no momento e pronto. E é, faz parte da vida. Se valer a pena, se for possível e se no dia seguinte a gente não se arrepender, perfeito. Depende muito, mas à partida, não. Só se o homem for mesmo muito convincente. Sexo no primeiro encontro, sim ou não? Muito. É assim, isso eu não sou ninguém para julgar ninguém, as pessoas fazem o que quiserem. Se ela se quiser entregar, opa, até pode gostar imenso dele. Eu acredito no amor à primeira vista, talvez porque não sexo à primeira vista. Não sou difícil, mas gosto de me guardar para a pessoa que eu amo. Gosto no primeiro encontro, não... ainda não amas a pessoa. Gosto no primeiro encontro, ainda não amas a pessoa. Eu acredito em amor à primeira vista. Uma mulher que vai para a cama com um homem na primeira noite é o quê? Fácil? Não, não considero os dois fácil. Eu acredito em amor à primeira vista. Se quiser logo a ação, é fácil. Se for à volta, não. Igualmente, com uma mulher, eu considero fácil. Para mim, um homem que vai para a cama no primeiro encontro é muito vulgar, não vale a pena apostar. Achas que uma mulher sobre para a cama com um homem na primeira noite é uma mulher fácil? Fácil. E um homem é o quê? O homem é um safado. É o playboy da noite. Fácil também. Acho que nesse aspecto somos todos iguais. O homem talvez seja interpretado como um safado, não é? Como costumam dizer. Mas, ou talvez até um oportunista. O homem é diferente. É diferente porque? O homem chega ao café e pode dizer que é o maior. E as mulheres não. De um encontro de primeira noite, vão para a cama, pode dar um namoro ou não? Não, pode. Haver uma relação séria depois, como aconteceu no meu caso. Ah, muito bem! Já são 3 anos e meio, por isso. Então correu bem o sexo? Não, há relações que começam, a primeira vez que começam com sexo, e depois até eu conheço amigas minhas que começaram assim, pensavam que ia ser só uma pegada, qualquer coisa, e depois até correu numa relação. E agora são muito felizes juntos. Na minha opinião, não passa, fica por ali. Pode ser uma relação de uma semana, mas nunca passa disso. Se for muito bom, eu penso que sim. Se valer a pena, eu penso que sim. Achas que então pode nascer uma relação? Pode ser um clique. Pode fazer parte disso, não é? Uma mulher que vai para a cama comigo no primeiro encontro já não é mulher para a vida. Se houver sexo no primeiro encontro, à partida será uma relação bastante física, não passará a sentimental, mas... a gente não sabe o dia da manhã. Então, meninas, sexo no primeiro encontro, sim ou não? Não. Sim. Não. Bem, estamos não em maioria. É assim, eu acho sempre que sexo no primeiro encontro depende da impulsividade da mulher, se quer arriscar, se não quer, e também porque podemos nos arrepender. Mas vamos fazer uma questão. Vais arriscar, mas o homem também vai arriscar, porque assim, tu vais para a cama com ele a primeira vez. O homem arrisca sempre. Mas ele vai para a cama contigo a primeira mas vez. Mas o homem arrisca sempre. Ele pensa mais com a cabeça de baixo que com a cabeça de cima. E uma mulher não pode, por vezes, pensar mais... Lá está, depende da impulsividade que ela tem. Do que com o cérebro.
Hoje em dia, como as coisas estão, eu sei de muitas mulheres que utilizam o sistema inverso. Fazem o mesmo que os homens fazem, sexo no primeiro encontro, para testarem um homem e para ver até que ponto as capacidades dele. Se desenvolver bem na cama, também deverá desenvolver bem no resto, a nível e intelectual. Porque também acham que se calhar não vão voltar a ter a oportunidade de... Sim. Estás a falar daquela questão de estar uma noite só. Um one night stand, sim. Ou viajas, vais para um sítio, conheces alguém que seja estrangeiro e não, sabes que não tens a oportunidade de voltar a ver essa pessoa. Porque não? Eu acho que tens sempre, por isso é que... Ok, vais para a Austrália, vês um gajo fantástico e maravilhoso e vais voltar lá passando um ano, porque achas que ele vai ser uma boa queca, é isso? Não, posso voltar passando um ano, mas se ficar de férias durante uma semana, estou com ele no sábado, posso combinar para a semana seguinte. Eu acho que para mim precisa sempre haver uma envolvência. Sim. Havia para sempre mim aquela química. Química, atração, conversa. A conversa tem de fluir. Isso acontece na primeira noite, mas não é preciso fazer isso na primeira noite. É isso que eu te ia dizer, assim, pensei que eu estava a perguntar, porque eu quando defendo o sexo no primeiro encontro, eu não tenho nada contra, sempre, mas defendo por um motivo, porque assim, eu por exemplo, eu não me acontece essa situação de esquemas de uma noite, primeiro porque olha, eu não gosto muito de sair à noite, quando saio é em trabalho, portanto estou concentrada noutras coisas, por norma, é que é aquele flerte de já andar a falar um, dois, três, quatro meses, sim, porque eu sou extremamente chata e os homens têm que maturar séculos e séculos, via online, via SMS, via horas a falar comigo ao telefone, porque eu sou viciada, até estar com eles, portanto, depois no primeiro encontro chegamos àquela fase em que, ok, já falamos tanto, durante não sei quantos meses, não temos nada para dizer um ao outro. Ou seja, já há aquela química, percebes? Okay. Que estou a defender. Aí sim, aí neste caso apropria-se porque já há uma conversação, já há um conhecimento antes. Exato. Não são pessoas que se viram pela primeira vez, a primeira vez que se falaram. Já há alguma intimidade. Já há intimidade, já partilharam de certeza experiências. Fotos, assim, uma troca daquelas fotos mais picantes. Que os homens gostam de mandar, os que têm moral, porque os que não têm, silêncio, não mandam absolutamente nada. Pronto, mas era isso que eu me estava a referir, sim. Agora, a nível de saídas noturnas, sei lá, eu vou ser sincera, para mim é um bocado estranho sair à noite e ver assim uma pessoa fantástica, olhar para ela e dizer, uau, quero ir para a cama com ela. Bora, não sei, eu sei que acontece. É super estranho, mas hoje em dia eu acho que acontece cada vez mais. Infelizmente, porque isso pode causar imensas coisas perigosas. Mas já vos aconteceu na noite, tipo, ou estarem com uma amiga que vem um gajo, que vê um gajo super giro e diz, bem, tenho que ir ali porque vou ter que estar com ele. Já. Tem de desaparecer uns minutos e depois só aparecer. Sim, aconteceu. Ou então nem sequer aparecem. Ou nem sequer aparecem. Vão, aparecem no dia seguinte. Já aconteceu. Eu acho isso, já me aconteceu pior, estar a trabalhar, estávamos numa festa, em Lisboa, num trabalho, e de repente uma rapariga diz-me assim, eu já volto, e pisca-me o olho, e desaparece, e volta passando meia hora, eu nem dei para ela, juro, eu pensei, a casa estava tão cheia, pensei que ela tinha ido ao bar ou isso, eu então, e ela, o miúdo era tão giro, não resisti. Pá, assim, eu não acho mal, percebes, eu até às vezes, vou ser sincera, invejo um bocadinho a capacidade dessas pessoas de relações tão descartáveis, porque vamos ser sinceras, sexo não tem que estar sempre preso ao amor, não é? Claro, sim. E quando nós prendemos o sexo a amor, normalmente acabamos por sofrer. Mas eu acho que isso banaliza as coisas de tal forma que quando te vês com alguém especial também se torna banal, ou seja, nunca vais ter aquela pessoa realmente especial porque banalizas tanto o ato de ter sexo com alguém, por mais que seja uma coisa que é banal hoje em dia e tem de ser, obviamente faz parte do ser humano. Mas se banalizares a esse extremo, nunca vais ter aquela pessoa que sim é especial fazer com aquela pessoa. Ou seja, para ti o sexo está sempre associado a um sentimento. Tem de haver um sentimento. Não pode ser só naquela base de química. Uma noite. Não, nem na questão de ser uma noite, mas por exemplo, ok, pá, já falamos tipo há um mês, dois, já trocamos umas fotos, há aquela não, química sim, aquela atração, sim, sem dúvida. Aquela atração no sentido em que, ok, ele é giro, pá. Agora já tive situações de amigas de acordarem no dia a seguir e não faziam a mínima ideia quem é que estava lá delas, não se lembrarem. Ou de acordarem e dizerem que foi a pior noite na nossa vida. Sim, também. Lá está o arrependimento que eu falava há pouco. Acho que às vezes não compensa. Não, não compensa. Não compensa. Arriscar. Esse ponto. Para mim não compensa. Eu não tenho nada contra quem o faz, mas... Nem sabemos, nesse caso, nem se sabe com que tipo de pessoa é que se está a envolver. Se é perigosa, se não é, não se faz a mínima ideia. Portanto, eu acho que é um risco muito grande. E depois se torna aquele jogo de sedução, que é tão interessante, para quem tenha mais do que um neurónio,
perde-se sim, muito mas isso. Isso que eu acho que é interessante, logo que no primeiro encontro. Aquelas mensagens, perde-se isso, para a frente, sim. Para trás, esse tipo de situações. Agora, depois, quando vais ter com a pessoa, percebes? Acho que, sei lá, acho que há alturas em que já não tens grande coisa claro. Para falar, porque já falaram tanto, já há aquela química uhum. E apetece-te partir para isso. E há homens, eu acho crias que intimidade com assim, os homens quando olham para uma gaja e dizem, eu vou comer esta gaja, eles vão comer a gaja. Pá, podem não conseguir, mas por norma são um bocado sim. Assim. Então eles vão almoçar, eles vão jantar com ela, eles vão fazer tudo o que ela quer até conseguirem chegar àquele ponto. O que é que acontece? Se a mulher já gasta piada, de certa forma vai se envolvendo. Claro e depois sim. Acontece a alguns... Pronto, consegue ir para a cama com ela e desaparecem do mapa. Acontece meu parte. E ela não percebe porquê, mas o problema seu às vezes não é o problema. O problema às vezes não é dela, ele é que só queria mesmo o problema aquilo. É que eles só querem mesmo aquela situação, não querem uma relação. Acho que se há química, resolvemos logo no primeiro sim, encontro. Sim, a química... Logo sim, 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 de facto. Porque eles só estão interessados mesmo na parte do sexo. E enquanto a mulher já está envolvida de uma forma emocional pois. E já se sente um pouco, uhum. Tem aquela dependência emocional do homem, enquanto ele só tem aquele meta a atingir, o sim, ter o sexo. Há mulheres também que não se importam, não é? Eu quando saio à noite é para me divertir com os meus amigos e com as minhas amigas e não ligo muito ao que está à volta, concentro-me nas pessoas que estão comigo. Sim, e mas acontece. Acontece, sim, casos raros, mas acontece. Uhum. E noutros meios nós podemos socializar sem estar com a pessoa, mas saber muito mais dela e falar as coisas muito mais a fundo que se estivéssemos cara a cara. Estamos descontraídos, estás no teu ambiente, exatamente, estás à vontade. E sim, também sim. Dá para falar olha, outras e sexo no primeiro encontro, tabu ou assumido? Tabu. Eu acho que ainda é um bocado... Tabu. Há muita gente que faz, mas que não assume. Diz que não. Principalmente mulheres. Principalmente mulheres, sim, sim. Eu acho que os homens não têm problema, vamos ser sérios. A questão do sexo... Não tem problema nenhum em assumir. Nenhum. Tiveram com alguém na noite anterior. Psicológico das mulheres. Nós achamos que se vamos para a cama com um homem no primeiro encontro, ele vai achar isto. Ele vai-nos banalizar e achar que somos mais homens. Eu acho que os homens, pelo menos... Calma, eu ia dizer nem todos. Já apanhei aqueles pseudo-homens, pronto, aqueles... Pronto, muito sensíveis, muito perfeitinhos, que estão à espera da princesa, da freira. Eu acho que eles não querem uma princesa, eles querem uma freira que sim, que condenam tudo e mais alguma coisa. Mas se for um homem a sério, pá, não condenam, eu acho que nem é uma coisa, porque os homens são muito mais instintivos, ou seja, dá vontade, vamos fazer. Não é por isso que vais deixar de ser a pessoa que és. Agora, claro, se for aquele homem completamente psicótico, que quer ter uma mulher boneca em casa para ele fazer as neiras lá fora, claro que ele vai ter medo de ter uma claro. Mulher assim, porque ele vai dizer, peraí, se ela faz comigo... Faz com todos. Agora, eu acho que o sexo no primeiro encontro é mesmo muito mas existe, novo. Existe aquele homem que se prende pelo sexo. Existe aquele existe. Homem que vem numa, eu venho aqui para engatar e para ir com ela para a cama, mas a mulher surpreende de tal forma na cama que ele fica envolvido pelo sexo e prende-se, apaixona-se. Sim, porque também um homem nunca assume uma relação, nem um esquema mais fixo, se pelo menos não tem alguma química sim, com a mulher sim, na sim. Cama, não é? Mas eu acho que o problema das pessoas não assumirem, para voltar ao que estavas a perguntar, é mesmo ainda porque vivemos uma sociedade um bocado machista, percebes? E depois eu ainda acho que é pior, que é as pessoas que fazem mais, ou seja, as que nós podemos considerar as piores, pá, são as que vendem mais imagem de púdicas, sim. De santas. Eu nunca na vida, nunca na vida. No primeiro disso, encontro. Falso moralismo completo. No primeiro encontro, nunca. Percebes? Por isso é que eu digo assim, eu não vou dizer que não. Pá, já fiz, aconteceu. Não porque conheci o gajo na noite, porque eu não conheço homens na noite, não. Ah, mas já falava há um, dois, três meses, também aquilo não era para nada, e vou-te ser sincera, e se calhar fiquei surpreendida, porque ainda hoje consigo falar com essas pessoas, ter uma relação positiva, e se calhar as outras que tentamos fazer as coisas mais bonitinhas, mais perfeitinhas, sim. Pronto, basicamente quero aparecer à porta da casa deles com uma faca na mão, portanto, acho que é tudo muito relativo, não é por aí. Mas diga uma coisa, uma mulher que vai para a cama com um homem no primeiro encontro, dá para ele depois ter uma relação ou é considerada logo uma fácil? Já conheço casais que sim, que não um, nem dois, que já tiveram relações no primeiro encontro e que posteriormente continuaram a falar, a encontrar-se e até hoje namoram. Eu por acaso conheço um casal que aconteceu assim e tem um filho em comum, e tiveram um monte de anos juntos, mas eu acho que é raríssimo. Sim, é raríssimo. É raríssimo, é uma situação que é complicada. Então, para manteres uma, ou seja, para começares uma relação, tem que ser, vamos andar a falar, vais-me enviar flores, vais-me convidar para ir jantar, para beber café, e depois é que acontece? Para quem gosta. Sabe porquê? É que eu acho que às vezes os homens alinham nisso. Né? Porque sim. Quando falas com uma pessoa há algum tempo, claro que, assim, tu para te interessares por uma pessoa tens de ter algum desejo por ela, não claro. É? Claro, claro.
tipo, eles alinham nisso, porque veem que é isso que a mulher quer, porque dizem, ah, ela é séria, como é séria, tem que fazer isso. Entram no jogo, pá, sim. Eu acho que isso de ser séria ou ser fácil, acho que é algo tão desatualizado para os dias de hoje, é muito relativo, porque é isso que nós estamos a dizer, há situações que acontece, que as pessoas ficam, têm relacionamentos de anos e anos e tiveram juntos no primeiro encontro e tiveram sexo, e isso tem muito a ver com a mulher prender o homem sexualmente. Na primeira noite faz-me lembrar um bocadinho, para uma pessoa que a gente sabe que eu admiro muito, que é Samantha de Sexo e a Cidade, porque ela usa um bocadinho o sexo como emancipação feminina, ou seja, uhum. É uma mulher independente, é uma mulher de poder que faz o que ela quer. Vocês acham que isso também funciona? Ou uma mulher que, pá, que lhe apetece ir para a cama com um homem e vai sem, pá, sem pensar em consequências, é uma fácil? Qual é a vossa opinião? É uma questão de dúbia. Tem as duas vertentes, ou seja, hoje em dia eu conheço muitas mulheres que utilizam isso para se emanciparem, para se imporem. Então, se eles nos usam, porquê é que nós não os podemos usar a eles? E tem outras que têm o receio... Que é a teoria dela. Que é a teoria dela. E tem outras que têm o receio de não o fazerem para não se tornarem fáceis aos olhos de um homem. Portanto, é uma questão muito complicada. É muito difícil... De quererem também não se arrepender. Sim, entrarmos na cabeça de um homem. De querer não arriscar. Mas o que é para ti não se arrepender? Por exemplo, acordares com um homem ao lado e não gostares, porque se calhar foste com os copos, por exemplo, e não gostares da pessoa que está ao teu lado. Ou se calhar ele estar contigo e dizer depois aos amigos, gabar-se, que isso é extremamente mau gosto. Sim, ou passares pela pessoa no dia seguinte à noite e a pessoa nem sequer te cumprimentar ou nem sequer falar contigo. Sim. Mas tipo, também pode acontecer isso, ou seja, também podes, imagina, podes olhar para um gajo e podes dizer, olha, até me apetece dar uma queca com aquele. Mas não quero ser amiga dela, não quero ter qualquer tipo de relação com ela, apetece-me só. Percebes? Ou seja, nós podemos nos sentir usadas, lá está, eu acho que é a sociedade que diz, não, a mulher é que é usada, mas o homem também se pode sentir usado. Não sei se já te aconteceu às vezes, e de certeza que já vos aconteceu, uhum. Uma pessoa estar a falar com vocês, a mandar mensagem, então quando é que estamos juntos, não sei o que, não sei o que mais, e tu nesse momento até andas com outra pessoa e nem lhe respondes. Sim, então, obviamente. Pode estar a sentir usado. Eu acho que os homens levam muito mais foras do que as mulheres. E eles levam muito mais a peito isso e sofrem muito mais com essas situações do que nós. Eu não consigo ser como a Samantha. Não consigo, mas adorava porque, pá, porque acho que ela não se prende emocionalmente. Acaba por se prender, não é? Depois acaba sempre por se prender. Sim. Mas aquela ideia de apetece-me, vou fazer,
acho que isso é um bocadinho entrar na cabeça dos homens. Só que, claro, os homens nunca na vida aceitam isso, não é? Mas hoje em dia eu conheço muito, e conheço muitas mulheres que têm um estilo backups, para quando estão naquela altura carentes, que estão desiludidos ou com os namorados, ou que se separaram, estão a passar fases de carência, e têm aqueles backups que utilizam só para aquilo, e eles sabem que só servem para aquilo, o que eles se sentem extremamente inferiorizados. E é isso que eu acho que, é o inverso de tudo aquilo que os homens têm feito até agora. Mas eu acho que é bom teres um backup que também tem uma boa moral, que é para não acontecer. Sim, sim. Um backup que esteja num relacionamento. Gostei do backup. Um backup que esteja num relacionamento. Mas eu acho isso. Sim. Mas há muitos, sim, isso mantém-se muito. E faz bem o ego. Sim, faz sempre bem ao ego à mulher, tanto à mulher como ao homem. Então, meninas, digam-me lá, qual é a altura certa para ter sexo com o homem? Socialmente, o que socialmente, perante a sociedade, olha, o que é correto? Acho que quando tens, quando já tens intimidade com ele, quando já sabes algo sobre ele. O que é ter intimidade? O que é ter intimidade? Sabe o que é que eu estou a dizer isso? É como antigamente, que é assim. Ter intimidade é ter sexo. Não, não é sexo, penetração. Mas podes fazer uma masturbaçãozinha, podes fazer não, uma não, intimidade. É para mim, essa falsa sim. Moralidade. Até uma pior. Seres íntima da pessoa. Tipo, elas tinham que se casar virgens. Sim. Mas podiam fazer anal. Ah. Sim. Nunca ouvi essa. Ah, mas verdade, tipo, também nunca percebi muito lá. Nunca ouvi essa. É uma novidade para mim. Agora, para mim, o que é ridículo, na cabeça de alguns homens, pronto, que eu acho que ainda vivem em períodos diferentes do meu, não entendo, é dizerem, por exemplo, que, assim, eu, para mim, uma mulher, para ter uma relação, tem que ter uma determinada postura, não pode enviar fotos de despida, não pode ter conversas mais ousadas ao início, e pronto, e só vai para a cama comigo depois de alguns encontros. Mas sabes uma coisa que eu acho engraçado? Porquê que esse tipo de pessoas não são felizes e estão sempre sozinhas? Percebes? Lá está, eu acho que é o falso moralismo. Nós criamos ideias na nossa cabeça do que é o perfeito. Coisas que eles próprios não fazem. Eu acho que não há prazo. Se apetece, faz. Depois, lá acho que as coisas é o timing é quando tem de acontecer. Exatamente. Não há momento certo quando nem errado. Quando sentires vontade, sim. Sim. Para terminar, consideram-se umas mulheres fáceis ou difíceis? Difícil. Olha, eu sou muito exigente. Muito difícil. Primeiro, falo para mim, tenho as minhas exigências. Nem todos os homens me agradam. Portanto, acho que para me conquistarem... Imagina, se eu vejo um homem e ele não me agrada, ele tenta até conseguir. Ele nunca vai conseguir. Porque ele não faz o meu género. Sim. É isso que eu te dizer, nunca vai conseguir na vida. Facílima. Para uns, pá, facílima. A mulher mais fácil do mundo. Para outros, completamente impossível. Porque lá está, é a teoria daquela ideia fixa. A teoria daquela ideia. Que super errada, mas que eu começou a teimosia em pessoa e digo, não, nunca vou mudar de opinião, eu vou até ao fim. Pronto, que é. Pronto. Se alguém que não faz o meu género tenta conquistar a todo custo, nunca na vida mas vai eu conseguir. Sou, eu sou extremamente exigente, desconfiada. Mas perder tempo. Mas despacha lá não, isso. Não, mesmo assim, precisa de haver química, precisa de haver intimidade, precisa de haver conversa. Mas se é o teu tipo à química? Se é o teu tipo à química, a sociedade é que te diz, não podes, vais ser considerada não uma não é a sociedade fácil. Que diz, é, somos nós é que sabemos aquilo que sentimos. Se é o meu tipo, não tenho esse tipo de problemas. Eu, por acaso, sou extremamente exigente e como sou muito desconfiada, torna-se muito complicado a situação de ter sexo no primeiro encontro ou tem de ser passado algum tempo, porque sou bastante desconfiada. E tenho alguns patamares que para mim são essenciais no homem. Mas, sinceramente, às vezes também sei que nós complicamos muito aquilo que é simples. E às vezes perdemos com isso. E sei que notoriamente às vezes perco com essa situação por complicar demasiado o que é simples. Sinceramente, os homens dizem que nós é que somos as complicadas, mas eu acho que eles é que são os complicados. Olha, mas é assim, temos que dizer uma coisa, é que se não existissem homens, nós hoje não estávamos aqui e apesar de todas as dores de cabeça que eles nos dão, também nos fazem passar uns bons momentos, certo? Então, olha, vamos brindar aos homens e ao sexo no primeiro, no último, então, olha, abstinência.